agora nós estamos na rodovia, gente. Eu parei lá no rio. No aqui Paraná, nós temos rio. Um rio à direita e à esquerda, porque passa uma ponte sobre ele, então à direita e à esquerda. É o rio Piracicaba. Piracicaba. Olha o tantão que o rio de Piracicaba é, gente, ó. Tá vendo? Esse é o rio de Piracicaba, famoso, por causa da música lá. O rio de Piracicaba. Lembra? Vocês conhecem? Pois é. Estamos passando sobre ele. Esse é o lado esquerdo. E esse aqui é o lado direito. Olha lá, ó. Deixa passar. Vamos entrar na ponte aqui agora. Subir na ponte. Olha lá o rio, ó. Ó, ó que mundão d'água, ó. Esse é o rio Piracicaba, pessoal. Aqui ele já tá limpo. Dá para você comer um peixinho mais saboroso. Aqui à esquerda, as pessoas compram os terrenos e constroem suas casas de veraneio. Mas tem muito que estão morando aqui já, viu? E sim, indo em frente aqui, ó. Pescadores. Ó, indo em frente aqui, nós estamos indo para Botucatu. Região de Botucatu. Senhor Teicotina, lembrei-me do senhor agora, hein? Estamos indo aqui, viajando para a nossa querida cidade natal. Só que eu tô devagar, quase parando, viu? Já parei ali atrás, já comi um pastel com a minha esposa, meu cunhado, conversei com a minha filha, deixei uma encomenda que eu trouxe para ela. Minha filha começou um pequeno comércio de ovos, gente, ovos, vendendo ovos. Hoje, graças a Deus, já diversificou. Agora tem mel, tem castanha, café em pó, café em grão. O que mais, Madalena, me ajuda aí? Tem própolis, tem uma variedade de coisas. Ovos de codorna. Ovos de codorna. Tanto ensacadinho, cozido já com sal, quanto normal. E alimentos orgânicos, vinagre de maçã, vinagre de cana, vinho. Amendoim. É, tem bastante coisinha. Tá muito feliz lá, viu? E vamos indo, vamos devagarzinho. Vamos chegando lá. Tô gravando pra vocês como eu gosto de fazer. E a gente chega lá e já. É um privilégio ter uma gravação da nossa viagem. Falou, pessoal! Pois é, meus queridos, depois de ter andado um bom pedaço, nós agora estamos nos aproximando do rio Tietê. O Tietê. Lá em São Paulo, para quem conhece, sabe que não há nem condição de vidas. Eu não sei se tem bactérias, que eu nem conheço, né? Agora aqui já dá para vocês verem e saber que dá para comer peixes. E são peixes deliciosos. Ah, Scania! Lá embaixo dá pra vocês verem aí a água, gente? Eu acho que sim, né? Agora à esquerda já tem. Dá pra vocês ver a água lá, ó. Olha lá, que beleza, ó. Vermelho é uma boia? Divisa, uma boia assim. Divisa? Ah, tem mais pra lá. E aqui, ó, nós vamos chegar num lugarzinho ali, onde eu tenho um querido amigo que Deus nos deu, eu e Madalena fizemos. A gente parou da outra vez ali pra almoçar. Hoje você quer comprar um peixe pra gente fazer uma comida ou não fazer? Aqui, ó.
Madalena. Gente, eu vou sair pra direita aqui agora, que tem um carro aqui na minha esquerda. E o carro vai passar, sabe o que eu vou fazer agora? Agora eu vou pra esquerda. Bom, pessoal, chegamos aqui no Rio Tietê, que está ali na frente, como vocês podem ver, ó, um pedacinho dele. Eu vou dar uma parada, ver se o amigo meu está aí, que nós conhecemos ele faz 15 dias, acho que hoje. É hoje mesmo, 15 dias hoje. Ah, você passou aqui? Passei aqui. Esse aqui é o Rio Tietê. A coloração dele aqui ainda é escura, viu, gente? Vou mostrar para vocês ali embaixo, ó. A coloração dele aqui ainda é escura. Ó, esse é o Tietê. Mas já tem peixes aqui, que são peixes limpos. Pode-se comer à vontade. Tanto que o pessoal aqui pesca para comercializar. E eu não sei o que tem ali. O que é aquilo ali? Será, Tadinho? O que será que aquilo ali dá, não dá para entender, né? Tem que ter visto que ia ser uma outra pista, né? Eu não sei o que é aquilo ali não, gente. Ia ser outro viaduto. Será que é? É o pilar, ó. É, pode ser que... ia fazer duas vias, né? E ali tem uns pássaros, pessoal, que eu vou mostrar pra vocês, que são habitantes do local, né? Ali tem um, ó. Então, deixa eu encontrá-lo aqui, porque eu tô contra o sol, fica ruim. Vou pegar o tronco da árvore como um guia, fica mais fácil. Olha ele ali, ó. Tá ventando tanto que tá dando o que ver pra segurar a câmera. Eu tô com a câmera grande agora. E lá no bote, lá embaixo, tem um também. Tem um bote lá cheio de vegetação. E aqui tem um pássaro também, ó. Olha ele aí, ó. Desculpa o balanço aí, porque tá ventando muito. Até pra segurar a câmera tá difícil. Chamar um pouquinho no zoom aqui pra vocês terem uma noção melhor ainda. Tá com frio o bichinho, ó. Pensando na vida. Como é que eu faço hoje? Como é que eu não faço? Tá ventando. Muito bem. E a visão aqui é essa que vocês estão vendo. Tem alguém mexendo com um porco ali pra baixo. Olha lá, ó. Olha o barulho. Ali tem várias garças, gente. Olha só. Onde tem rio, tem peixe. Onde tem peixe, tem uns pássaros que vivem por causa deles, né? Olha lá, várias garças brancas ali, ó. Essa erva aí, ó, que tem esse... Não é água pé que chama isso aí, né? É bom para uma parte, mas é ruim para o outro, né? É. Ah, aqui também tem base, né? É. Verdade. Hã? Verdade. Ali também tem aquelas peças lá, gente, ó. Eu não sei o que é aquilo ali não, nem imagino. Estão engatados em cabo de aço parado ali. São duas? Tá engatado. Ah, será que é navio? Não pode ser navio desse jeito, né? Tá engatado no outro. Não, não, tá engatado no pilar, né, Dadinho, pra não ir embora, né? O pilar tá passando direto no pilar. Tá passando direto no pilar, tá engatado com osso. Tá passando direto no pilar? Tá passando direto. Será, Claudinho?
Deixa eu ver lá. Olha, gente, eu estou observando que nas árvores ali tem também garças. São poucas, na verdade, mas tem. Ah, tem um pássaro que acabou de chegar ali agora. Só que ele é escuro, eu vou tentar gravar. Deixa eu ver se eu consigo encontrá-lo ali. Deixa eu pegar sempre, eu pego um parâmetro para alcançar o que eu quero. Olha ele ali, ó. Aquele ali é da cor escura. E continuam as garças aqui, ó. Tem uma construção ali que eu não sei o que, que é. Nem imagino o que, que é aquilo ali. Se ia ser uma casa ou sei lá. E olha só o mundão d'água. E é muita água. Mais ou menos daqui no, em São Paulo dá quantos quilômetros? Dá de uns 200? 200 e pouco, né? Aí, seu Teico Tina, estamos descendo para nossa cidade, hein? Parei aqui na barranca do Rio Tietê. Nós vamos almoçar aqui na casa de um querido casal que nós conhecemos faz 15 dias hoje. E estamos aqui indo para lá. Para a gente ter o privilégio de gravar lá, como eu te prometi. Chegou mais um ali, agora tá um casalzinho ali, ó. Esse é o cantar deles, pessoal. Bonito, né? Gente, eu não sei aí em São Paulo, mas aqui choveu hoje. Pouco, mas choveu. Bem pouquinho, mas choveu. E agora nós vamos chegar ali pra gente comer um peixe. O meu cunhado falou para mim assim: Cícero, olha a grossura desse poste. Aí eu comecei a olhar para cima, por curiosidade, e lá em cima tem uns furos, e logicamente as abelhas se arrancharam lá já. Bem lá no alto. E quem vai tirar esse mel, hein? Quem é capaz de fazer isso? Pois é. Lá está meu cunhado, companheiro de viagem, nosso carrinho lá paradinho, e Madalena foi convidada por nossa querida irmãzinha para descer na casa dela. Estão lá preparando alguma coisa para a gente comer. E o vento aqui tá muito, viu? Dá para ver ali pelas árvores. Ó. E os caminhões passando direto aqui, ó. Ah, pessoal, lembrei de uma coisa. Entre esse Rio Tietê e o Rio Piracicaba tem um local lá que alguns anos atrás eu tinha uma Brasília, não lembro que ano foi. Pegou fogo no motor. Eu só me lembro que foi na época que lançou o Civic. E um senhor que vinha vindo com o Civic nos avisou. Eu tive que ficar ali várias horas aguardando socorro. E agora que eu lembrei desse detalhe. Oi, bom dia pessoal, tô aqui no canal do Cícero, quero falar com vocês. Quero dizer para vocês que o rio tá coisa mais linda, estamos aqui na Ponte de Jaú. Rio nosso Tietê, coisa mais linda, maravilhosa. Ponto turístico nosso, na cidade de Botucatu. Né, é isso aí. E deu branco?
não, não sei mais o que eu falo. Aí você fala assim, e é um prazer conhecer o Cícero. É um prazer conhecer o Cícero. E eu digo a mesma coisa, que é um prazer te conhecer. Tá no canal do Cícero aqui, apresentando nossas maravilhas, né? É isso aí. Do interior. Tietezão tá aqui para nós desfrutarmos. É isso aí. E um abraço. E um abraço. Pega na sua mão. Aê. Pronto, tá gravado. Ah, é nóis. Vamos lá, meus amigos, continuar nossa viagem. Paramos aqui para ficar 10 minutos, no máximo meia hora. Ficamos aqui umas 3 horas. Por aí. Umas 3 horas, gente. Mas é assim, é gostoso assim. Viajar sem compromisso. Tá vendo aí, gente? Tô vendo um negócio branco lá, mas não é não. E agora vamos continuar a viagem, se Deus quiser e quer. Vai dar tudo certo. Tem uma moto ali. Passou a moto por nós. E tá aí o rio Tietê, pessoal. Bonito, né? Bonito e grande. Quem vê ele passando na próxima moto, ele vai. Ele pensa que ele é aqui assim, né? Temos algumas horas de viagem pela frente, oi? Quem vê ele passando lá em São Paulo nem pensa que é aqui, né? Não, quem vê pensa passando lá. E lá ele é estreitinho, né? Lá em Andradina, esse rio aqui é muito, muito bonito. É. Lá é muito bonito. Aqui ainda tem essas ervas aí por cima da água aí que eu não sei porque que acontece isso. Tá tendo um porto de areia? É um porto de areia direito aí, pessoal. Pra quem trabalha com construção, ó. E aí, daqui saem muitos caminhões de areia pra trabalhar na construção civil, né? Para ser usada na construção civil. Almoçamos bem gostosamente, comemos bastante peixe. A gente não filmou porque é a primeira vez, né, que a gente come na casa do casal. Mas foi muito bom mesmo. Já tô com saudade da porção de peixe. Tô levando aí. Meu cunhado pegou comprou um quê? Tilápia? Filé de tilápia. Filé de tilápia? 3 quilos. 3 quilos, abacaxi também pra gente adoçar a boca. Chega lá pra fazer suco de abacaxi com hortelã. E comer peixe frito. Comer peixe frito. E assim nós vamos aumentando as nossas amizades. Ela convidou, eles convidaram a gente para ir para o Ceará, para onde ela morava antes de vir para cá, para o estado de São Paulo. Já disse para ela que, se Deus assim nos viu juntos, nós vamos sim de coração e vamos na fé. Mas é uma
boa velocidade, é 110 por hora. Mais à frente, gente, mais à frente tem uma entrada para uma cidade chamada Pratânia. E lá é a terra do Tonico Etinoco. De maneiras que tem uma casa onde o Tonico Etinoco nasceram. E ela veio lá da roça, muito montada, peça por peça, e remontada na cidade onde é o museu hoje. Qualquer hora dessa gente passa lá para fazer essa gravação para nós. Eu também nunca gravei lá, né? Gravar pra gente. E agora vamos em direção a Bauru. É que é uma placa aí, ó. Areiópolis 12, Agudo 53 e Bauru 68. Depois em Bauru nós temos a maior cidade, que é Marília. E vamos nesse galope aqui, ó, devagarzinho. E a gente chega lá. O tempo fechou para chuva, começou a esfriar. De uma hora para outra deu essa mudança aí, ó. Deve ser alguma frente fria que entrou aí no Brasil. Chegando na cidade de Bauru. Paramos ali atrás para tomar um café, feito pela dona Madalena, um capricho. E agora estamos então chegando em Bauru. São 5h26 da tarde. Já é para nós estar em casa lá para baixo de Presidente Prudente numa boa. Mas eu tô aqui em Bauru também numa boa, tranquilo, graças a Deus, uma viagem sossegada. E é assim que eu quero fazer minhas viagens, sem cansaço, devagar, sossegado. Oh, nós temos uma inglesa aqui hoje, andando com a gente, né, Madalena? Far. Urbano, 90 km por hora aí. Pesado 80 por hora. Agora eu quero ver, sabe o que, velho? Os radares aí fazendo aquele favorzão pra mim. É bom que vê. Hã? É bom que a gente vê. Aí mesmo, você vai ver que ele vai em cima, ele vai falando.
viajava de trem, que falava assim, Ipaúçu. Próxima parada, Ipaúçu. Ao contrário, não. Aí também dá. É só apertar. Aperta aí, aperta, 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 aperta. Lenço e Argésimo. Ipaúçu. Aí o trem continuava, chegava na estação. Ipaúçu. Eu tenho saudade dessa época do trem, né? Hã? Eu tenho muita saudade dessa época do trem. Do trem, né? Tenho. Tem uma época muito boa. Apertou bem, né? Pode apertar. Tô tentando. Pode apertar. Tem que apertar bem? Aperta o máximo que você puder até não cair. Já deu, cansei. Já? E queda de? Eu tô apertando, né? É, tem que apertar. Aí, ó, posso. Bauru, próximo a 5 saídas. Cidade próspera é essa cidade aqui, viu, pessoal? Cidade gostosa. Eu trabalhava com caminhão, fazia entregas aqui. Preto, bonitão, ó.
nas praças e as santas. Tá entendendo? Grau. É lá pra ali lá. É lá. Ah, é. É, mas quem que vai lá na frente? É o... Aí não é o Paloma? Não. Que é o grau de Baú. O Paloma é... Café? Depois de Ourinhos. É o café? Café também depois de Ourinhos. Não, Dadinha, é outra rodovia. Não é aqui não. Ah, não é aquela que a gente passa sempre não? Não, Dadinha, a rodovia é outra. Aqui a gente passa sempre. Essa é a rodovia que nós estamos acostumados a passar, que vai para a Marília. Esse poço eu já vi. Esse poço deve ter vindo, mas não é nem o café nem o Paloma. Grande, né? Mas pesado.